Eu estava assistindo a série Melhores Clipes, do youtuber e streamer Lanzoca, que inclusive eu recomendo muito, é muito boa. Ela tem 54 vídeos na playlist original e 81 vídeos na playlist que eu criei, com os vídeos que estavam faltando. Eu estava assistindo esse vídeo, lançado em 9 de dezembro de 2019. Nessa parte, tem esse efeito sonoro. Vai. Ah, mano, tem um portal ali, eu vou voltar. Não, não vou não, vambora, Alan. Se eu não vencer seus medos, quem vai vencer? Não é verdade, Nils? É verdade, Leão. Onde que eu tava indo mesmo? Ah, pegar as partes do corpo, né? Esse som. Eu tava pensando aqui, tava raciocinando aqui. Eu conheço Esse som. de algum lugar. Aí eu fiquei pensando aqui e tentando descobrir onde tinha ouvido aquele som antes. E eu pensei que fosse do artista de dubstep chamado Sandy. Então eu fui e baixei toda a pasta de músicas do artista, que estava no meu backup em nuvem do Mega. Aí eu fiquei olhando os nomes das músicas e sentindo. E eu pensei, acho que é uma dessas duas músicas. Depois eu fui tocando cada música do Sandy no meu tocador de música, até achar a música certa, que começava com o efeito sonoro do vídeo do Alan. Até que finalmente achei a música certa. A música. VIP. Ou só a comparação. Quem vai vencer? Não é verdade, Nils? Esta é uma foto do roteiro deste vídeo. Eu sou Isaac, Steak 2 e Funk Sniper Paquete.